Uma vez me questionaram o seguinte, mas você é uma investidora que fala muito das suas teses, mas ao mesmo tempo você fala muito dos seus segredos como investidora. Eu não falo meu segredo. Eu acho que a partir do momento que se torna um segredo, você perde aquilo que o principal, que é você transformar a vida das pessoas, né? Quando eu entendi que a minha missão de vida era transformar a vida das pessoas através da inovação, do empreendedorismo, eu entendi que o Shark Tank e todo o resto que eu faço era uma ferramenta para isso. A tecnologia é uma ferramenta. O investimento, você colocar aporte financeiro, intelectual, de experiência, é uma ferramenta. Quando eu entendo isso e ao mesmo tempo eu vou lá e falo muito da estratégia, eu estou passando.